React da fogueira de Xangô dentro da igreja. Oxente. É fofoca com pipoca, então pega a sua. Começou. Oh. Essa fogueira de Xangô tá diferente. Eu vi um aleluia. Foi. Ó. É Yansan? É Yansan que chegou? É. Pelo visto foi Yansan que chegou ali, né? Baixou os eguns. Mas essas movimentações eu conheço, tá? Vá. Sim. Amor, eu iria, velho. Eu não vou mentir pra vocês. Se me chamassem, eu iria, com certeza estaria lá só pra ver como é que é e sentir a energia também. Conhecer um pouco, né? Saber dessa linguagem que ela aborda. Bispa na linha. Axé. Aleluia. Eu sou ousado, eu iria com certeza. Eu tô daqui já querendo ir já, viu? Bispa na linha, o nome dela. Eu iria pra poder entender, conversar um pouco com ela também, entender um pouco dessa abordagem que ela usa, né, nos cultos dela. Porque isso me remete muito, né, ao culto africano. O culto deles é cultural, é independentemente da sua religião. Então eles trazem toda a sua ancestralidade e colocam lá dentro do culto deles, independentemente se você é de candomblé, se você é da igreja, ou seja lá o que for. Então ver o culto dessa bispa Naline me remete muito ao culto da África, né, que eu consigo assistir daqui. Muito bom. Fogueira, Xangô, Yansan, Gospel. É fofoca com pipoca, então pega a sua. E se você ainda não é inscrito no canal, pega esse dedinho e clica nesse botãozinho aqui abaixo, viu? É o Brasa.